Olá, turminha do quinto ano! Vamos lá para a nossa aula de hoje. Hoje a nossa aula é de ciências. Peguem aí o livro de vocês, lápis, borracha também, porque vocês vão precisar, certo? E abram na página 10. Para início, essa página 10 e a página 11 vocês irão realizar em casa. Que aí a página 10 é a hora da leitura, certo? Falando sobre esse texto, sobre bactérias de espirro e tosse podem ficar várias vivas por 45 minutos no ar. Então aí é bom que a gente já fica ciente como é que acontece aí as bactérias do espirro, né? E uma dessas bactérias e vírus que estão presentes no espirro tá aí o coronavírus, né? O vírus que a gente está muito apreensiva aí nesse momento, até estamos de quarentena, estamos, né, nessa fase de pandemia por causa dele. Então aí vocês vão ler esse texto para responder essas atividades aqui da página 11. Então, vocês vão precisar do lápis e borracha, porque vocês vão aí revisar e responder com tia as páginas 12 e 13 hoje na aula de hoje, certo? Então nós vamos aí responder juntos. Vocês já sabem, tia já colocou aqui os papeizinhos aqui já preparados para vocês, para eu colocar aí na tela e vocês vão pausando o vídeo e respondendo, certo? Junto com tia. Então vamos lá, revisar e responder juntos. Primeira questão. Relacione, né, ou ligue os órgãos do sistema digestório abaixo com as seguintes funções principais. Temos aí os órgãos boca, estômago, intestino delgado, intestino grosso. Pois é. Então vamos ligar ele corretamente. Então a boca a gente já sabe que é um dos órgãos por onde começa o sistema digestório, né? É o órgão por onde começa a digestão. Então é na boca onde se tritura o alimento, né? E ele se mistura aquele alimento com a saliva, formando o bolo alimentar. Então vocês vão ligar a palavra boca para o terceiro pontinho. Liguem aí. O estômago já é o segundo órgão, né? Ele faz a transformação do bolo, né? Transforma o bolo em uma substância chamada quimo. Então vocês vão ligar estômago para o segundo pontinho. Intestino delgado, ele realiza a maior parte da digestão. Pois é, ali onde é retirada a maior parte, né, de nutrientes ali presentes nos alimentos. Então, liguem o intestino delgado para o último pontinho e só ficou o primeiro, né, pontinho, que é o intestino grosso, que vocês vão ligar para ele, que conclui a digestão absorvendo os últimos nutrientes e a água. Pois é, então vocês vão ligar dessa maneira aqui, ó. Para quem está com dúvida, pausa aí e liga, certo? Vamos agora para a segunda questão. No segundo, tá dizendo aí para que a gente resolva a cruzadinha, ok? Tia também já deixou preparadinho os papeizinhos. Vamos lá. Resolva a cruzadinha identificando os órgãos do sistema respiratório de acordo com a descrição. Então, na descrição número 1, está dizendo assim: é tubo por onde o ar é levado aos brônquios. Então, que tubo é esse? Ele é chamado de traqueia. Então, escrevam aí, ó. Traqueia. Lá na cruzadinha, no número 1, certo? E é para escrever com letrinha de forma, que cruzadinha é assim que se escreve, certo? Então, vamos lá. Na número 2, ramificações dos brônquios dentro dos pulmões. Eles são chamados de bronquíolos. Escrevam aí, bronquíolos. Certo? 3, locais de entrada de ar do sistema respiratório cheios de pelos e muco. Muco, para quem não sabe, é a famosa catota, né? Aquele catarrinho que fica no nariz, a gente chama de nariz, mas são as narinas. Então escrevam aí número 3, narinas. 4, músculo localizado abaixo dos pulmões que auxilia o movimento respiratório. Vamos lá, que é o diafragma. Chega falando de sistema respiratório, chega, tia respira fundo. Já perceberam? 4, diafragma, certo? Acho que tá dando para entender. Quinto, né? O 5, número 5, duas ramificações da traqueia que chegam aos pulmões, que são os brônquios, certo? Ok? Então, no número 2, para preencher a cruzadinha, tá aí. As palavrinhas, certo?
Número 3, agora na página 13, vamos responder o número 3, ok? A faringe é um órgão comum aos sistemas digestório e respiratório, sendo assim, por ela passam tanto a comida quanto o ar. A comida deve seguir para o esôfago, enquanto o ar para a laringe. O que acontece para que eles não troquem os caminhos? Então, tia aí fez uma... Colocou aqui para vocês. Então, pausem aí e escrevam. Então, na laringe existe uma pequena estrutura chamada epiglote, que fecha a laringe quando a passagem de alimento desce de modo, né? Desse modo, o alimento vai direto para o esôfago. Ok? Número 4. Questão 4. Vamos lá? Para fazer mais, né? A seguir, estão relacionados dois conjuntos de órgãos presentes no corpo humano. Ordene-os de acordo com os processos que realizam. Ordenar por quê? Aqui, ó, bem aqui, as palavrinhas estão todas aqui do sistema, né? Os órgãos do sistema, mas estão todas trocadas de lugar. Tá aí, ó. Reto, faringe, ânus, esôfago, estômago, intestino grosso, boca, intestino delgado. Então, a gente já sabe que está todo fora do lugar. Então, vamos ordenar para colocar aí no sistema digestório certinho. Na letra A, esses órgãos fazem parte do sistema digestório, cuja função principal é absorver nutrientes dos alimentos. Esse sistema está organizado, né, na seguinte ordem. Então, vamos lá escrever na ordem correta. Vocês vão escrever boca, faringe, esôfago, estômago, intestino delgado, intestino grosso, reto e ânus. Certo? Vai caber certinho. Ok? E para finalizarmos, né, a questão número 4, temos aí as palavrinhas com os órgãos do sistema respiratório. Aí, na letra B, esses órgãos permitem a captação do oxigênio, substância fundamental para a produção de energia e a liberação do dióxido de carbono produzido nas células. Esses órgãos são especializados na entrada e saída de gases do nosso organismo e pelas trocas gasosas que ocorrem durante esse processo. Eles permitem o fluxo de gases pelo corpo na seguinte ordem. Isso. Letra B. Então, vocês vão escrever aí, ó. Na ordem de cavidades nasais, faringe, deixa eu ver se tinha, faringe, laringe, traqueia, brônquios, agora ficou legal, pulmões e bronquiolos, ok? Pausa aí e escrevam direitinho. E no na quinta questão, vamos parar aí na página 13, certo? Então, na quinta questão, temos aí o sistema digestório, também utiliza outros órgãos, né, na digestão, outros órgãos que, apesar de serem importantes para o processo digestório, são considerados acessórios. Das alternativas abaixo, qual o melhor delas lista esses órgãos? Então, fora boca, faringe, esôfago, estômago, intestino delgado, intestino grosso, reto e ânus. Temos também outros órgãos que fazem parte do sistema digestório. E aí, nós vamos colocar eles aqui, certo? Nós vamos marcar qual é a ordem que está mais assertiva aqui, né? Na letra A, temos aí faringe, estômago, glândulas salivares, bile e intestino delgado. Eu acho que está fora de ordem, porque as glândulas salivares, né, é na boca, então a saliva. Então, a ordem poderia estar esses salivares na frente. Então, não é a letra A. B, dentes, língua, glândulas salivares, pâncreas, bile e o fígado. Então, seria a letra B, porque intestino delgado, tá logo no começo, intestino delgado é já no finalzinho, né, do sistema digestório.
E os dentes também, dentes, intestino delgado, fígado, intestino. Não, então é a letra B. Circulem aí a letra B ou marquem um X. Vocês escolhem aí, tá bom? Então, hoje foi o início da nossa revisão desses dois sistemas. E vocês aí não esqueçam de realizar essa atividade da página 11 com a leitura da página 10. Então, lê o texto bem direitinho. Não entender, tia, não entendi. Lê novamente. Ou se não, pede para alguém ler em casa. Porque às vezes a gente mesmo lendo não consegue acompanhar. Você faz a leitura ou pede para alguém ler para você. E aí você vai respondendo as questões. Se tiver alguma dúvida, não tem problema. Fala com tia no privado, tá bom? Que fica até melhor para a gente trocar ideias, certo? Então, meus amores, até a próxima aula. Tchau, tchau!